Olá, Vilhena, boa tarde para você que a partir de agora passa a acompanhar o nosso programa Bronca Livre. A partir de agora você já pode interagir conosco através do WhatsApp 984004810. Nós queremos saber qual a sua opinião em relação a tudo que está acontecendo na cidade de Vilhena. Semana passada o prefeito Eduardo Japonês esteve no programa e tratou de alguns temas com o Paulo que estava apresentando. Segundo ele, em off, atenção moradores do bairro Embratel, se acalmem, existe rede de drenagem no asfalto, tá? Foi feito rede de drenagem, mas como ainda não foi liberada a obra, por isso que não abriram o sistema de drenagem ali do bairro Embratel. É, meu amigo, o prefeito está preocupado também com as chuvas. É, a chuva parece que começa a vir mais cedo e tem tirado o sono não só do prefeito, mas de toda a administração pública, porque sinal de chuva, meu amigo, começa o sinal dos problemas. E por falar em problema também, a empresa Energisa trocou, mudou de Eletrobras para Energisa. Estamos pagando conta mais cara, bem mais cara. Pra vocês terem uma ideia, quando a Energisa começou a prestar serviço para a cidade, para o estado de Rondônia, era 0,74 kW, 0,74 centavos. Se você olhar agora a sua fatura, já está em 0,86, se eu não me engano. Quase 11 centavos de diferença na Energisa. E por falar em período de água, meu amigo, quando fala de chuva, nós também já começamos a ter problemas de queda de energia na cidade. Pra você ter uma ideia, sábado, do nada, a parte da BR debaixo da cidade estava horrível, ficou sem energia, né? No sábado à noite. É, meu amigos, período das águas começam a preocupar os nossos órgãos públicos, porque, infelizmente, nós temos a ineficiência do serviço que é prestado. A ineficiência está inerte ao serviço e aí acaba tendo esses problemas. Mas, no programa de hoje, nós vamos falar sobre a Casa dos Idosos. Após quase 2 meses, a nossa equipe retornou até a casa daquele casal de idosos que nós fizemos uma campanha de doação ali no bairro Solar. Nós vamos contar porque você acompanhou o programa, assistiu, viu o pedido, nós contribuímos, queremos saber como é que está a situação. Já já a Maeli Nunes conta essa história pra gente. E hoje nós vamos falar também do mamógrafo. Voltou a funcionar. Já já nós vamos falar sobre essa história aqui no programa. Seja bem-vindo, está no ar o Bronca Livre. E nós que voltamos com o programa, a partir de agora já está liberada a sua participação, pode mandar o seu WhatsApp no 984004810. Em parceria com a TV Color, nós estamos sorteando para você um lindo quadro. Vou pegar ali o quadro, pede ali, fazendo favor, Joel. Só voltar aqui para vocês para ficar mais fácil. É, pedir para dar uma olhadinha na câmera 5 ali, pessoal. É, vamos aqui só rapidamente mostrar para vocês, está aqui, ó. A TV Color, em parceria com a TV Color, nós vamos presentear você com esse lindo quadro para o Dia das Crianças. Só que para participar, eu quero saber aonde esse quadro vai ficar bonito na sua casa, né? Você está acompanhando o programa, deve estar se perguntando aonde que fica. Faz um videozinho, um vídeo, mande já no WhatsApp 984004810 falando, ó, esse quadro, Elton, aqui na minha casa vai ficar bonito, aqui na parede do meu filho, olha que lindo aqui, ó. Ou, ah, na minha cozinha, na minha sala, na hora que entrar, porque olha só que mensagem bonita nesse artigo. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina. É, tá aqui, ó, se a ti me confiou a piedade divina, deixa eu terminar de ler aqui, sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Tá aí, então, o quadro para você poder participar. É só mandar um vídeo para a gente dizendo aonde que combina esse quadro na sua residência. Você manda para a gente no 984004810, é um presente da TV Color, que é uma linda loja de artigos e decorações que você encontra aqui na cidade de Vilhena. Eu não tinha entrado, gente, para vocês terem uma ideia, eu não tinha entrado na loja da TV Color ainda. Fui agora, essa semana passada, dei uma volta na loja,
quanta coisa bacana e com preços extremamente acessíveis que você encontra na TV Color. Porque muita gente fala assim, ah, aquela loja é muito grande, não, será? Gente, tem cada artigo de preços imperdíveis para você, artigos de peças de design, você não pode perder, viu? Lá na TV Color. Cadê a banqueta? Mostra, traz a banqueta aqui. Ó. Esse jogo meu... É que infelizmente eu moro em apartamento, né? Na minha casa eu não tenho um espaço adequado para colocar isso daqui. Porque isso daqui é legal para uma área meio gourmet, uma mesinha bistrô que você tem na sua casa, uma arinha e mesinha. Eu não tenho na minha casa espaço, pode ser uma banqueta só, não vou trazer todas, não. Aqui, ó, quanto ali. Aqui já quer aparecer, né, Joel? Quer ficar famoso, Joel, também? Quer dar autógrafo, Joel? Ó, gente, olha só que banqueta legal essa daqui, ó. Ela é como se fosse uma simulação de hidrantes, tá? Olha só, que bacana, ó. E você ajusta a altura aqui, ó, tá vendo? Ó, você vai aqui, tem altura pra você prender daí a banqueta, ó. Você travou ela, tá? Olha só que bacana, você tem esse jogo aqui completo, uma novidade muito legal pra design. Você vai fazer uma área... São os homens, que é uma área diferente na sua casa, aquela área, isso aqui é bom para receber os amigos para beber aquela cervejinha, ou beber uma água também, né? Mas o legal, uma cervejinha, você senta com os amigos aqui no bate-papo para tomar aquela cervejinha, bacana. Isso tudo você encontra lá na TV Color, viu? São itens fantásticos que você encontra na TV Color. Faça já a sua visita lá na TV Color. Vamos continuando o nosso programa Bronca Livre. Agora eu quero começar o nosso programa falando para você que está na hora de trocar o seu veículo. Está na hora de você adquirir um Fiat 0 km. Está na hora de você passar na Autovema. A Fiat Autovema não para de inovar e dessa vez tem uma novidade para você que está pensando em pegar a estrada. Como está o pneu do seu veículo aí? Olha, tem uma promoção, tem novidade, o João vai falar um pouquinho pra gente, João. É isso aí, aqui na Fiat de Vilhena todo dia tem promoção e tem novidade. Trouxemos agora toda a linha de pneus Ling Long, desde carros baixos, né, de passeios, até caminhonete. Até aro 18 aí a gente tá trazendo de pneus. E o diferencial é o preço, João, fala pra gente aí. Isso aí, a Fiat Autovema entrega o pneu a partir de R$208, já instalado com bico e com garantia de 12 meses Fiat Autovema. E que pra você que já vai trocar o pneu, tem mais. A Fiat Autovema traz ótimos preços para você que quer fazer a revisão e para você que precisa de peças aqui na Autovema. Vendemos peças originais Mopar, tá? E com aquela facilidade no pagamento. Pagamento aí no cartão de crédito até 5 vezes aí, ou dependendo da negociação aqui com os nossos consultores, Hudson ou Fernando. Tá aí, pessoal. Pensou Fiat, partiu? Pensou Fiat, partiu Autovema, com certeza. Passe já na sua concessionária Fiat Autovema. Vamos continuando o nosso Bronca. Você que está ligado na TV Alamanda pode participar com a gente. Você tem um lindo quadro lá da TV Color para presentear para você. Mas eu quero fazer um vídeo. Quero ver onde que vai ficar bonito esse quadro na sua casa. Manda para a gente o vídeo no 984004810. Vamos continuando o nosso programa. Eu quero passar um recado para você agora na... Tá tudo ok aí? Vamos lá trazer o recado para você agora lá da Nova Lara, essa que tem dois endereços na cidade de Vilhena. Confira. Chegou a hora. Bom dia, ofertas. Corre para economizar. Samsung A10, só 10 vezes sem juros no cartão de R$ 79,90. Smart TV 32 polegadas em 10 vezes sem juros no cartão de R$ 109,90. Painel retrato em 10 parcelinhas sem juros de R$ 29,90 no carnê. E todos os produtos da loja em 10 vezes sem juros no carnê. Bom dia, ofertas Nova Lá. Não perca. Vem para Nova Lar, boom de ofertas, Nova Lar. Vamos continuando, Bronca, 984004810, você pode interagir e participar com a gente através do WhatsApp. Quero aproveitar e mandar um alô para o Jairo que é açougueiro ali do Mercado Friron. Obrigado, Jairo, pelo carinho, pela audiência. Estive por lá semana passada, viu, Jairo? Mas como eu não apresentei o programa semana passada, Jairo, não deu para mandar o seu alô. Espero que você esteja assistindo o programa hoje. Obrigado pelo carinho, pela audiência. E um abraço aí a todos lá do açougue do Mercado Friron. Quero mandar um alô também pro pessoal do Caixa do Friron, do Caixa do Friron novo ali. Ah, o pessoal que também está sempre ligado no Bronca, obrigado pelo carinho, pela audiência, tá bom? Vamos continuando o nosso programa, Bronca Livre, através do WhatsApp 984004810. Vamos trazer a história desse casal de idosos que nós contamos, fizemos o apelo aqui no programa Bronca Livre. A comunidade de Vilhena
abraçou a causa, muita gente fez a sua doação. Agora nós vamos conferir como é que está ficando a obra, como é que tem sido aplicado o seu recurso, a sua doação. No ar, Maiele Nunes, agora. Olha, aproximadamente 2 meses nós mostramos a história de um casal de idosos que estava morando aqui nesse cômodo bem pequenininho, onde eles vieram de outra cidade até Vilhena para conseguir mudar de vida. Eles fizeram um empréstimo, compraram um terreno, acabou o dinheiro e eles estavam morando aqui dentro. E os moradores aqui do bairro Solar de Vilhena, então, vendo a situação do casal, decidiu ajudar. E essa colaboração, esse ajuda, ó, olha só, esse foi o resultado. A gente vai mostrar aqui, vai conversar com a Dona Maria para mostrar certinho como é que tá, qual que é a diferença do que a ajuda do próximo faz, assim, na vida das pessoas, né, Dona Maria? Fala pra gente mais uma vez como que tava a vida da senhora ali naquele cômodo. Ixi, a minha vida ali tava difícil, tava ficando cada dia do passar mais difícil. Aí Deus abençoou o povo, que Jesus que abençoou um povo desse. Aí ajudou, que já arrumou aqui, já fez contrapiso num cômodo, já rebocou tudo por dentro. E agora eu tô aqui num cômodo ainda, mas tá muito bom, tá muito melhor do que tava. Tô muito satisfeita. Agradeço muito o povo, só Deus pra cuidar desse povo pra mim. Olha, então olha só, aqui tem cômodo do quarto, futuramente vai ser a cozinha, o banheiro, aqui fora tem uma área. As paredes levantadas lá de dentro, como a senhora disse, tá rebocado, o teto já tá aí, o telhado, só falta os rufos, mas já tá tudo se encaminhando, né, Dona Maria? Ah, graças a Deus, tá tudo se encaminhando. Dizendo isso que vem amanhã, pra colocar o vaso no banheiro, colocar a cerâmica, o soadão doou a cerâmica, graças a Deus, tá tudo aí. Só colocar. Então tá certo. Então esse é o resultado aí de uma ação solidária, da união de pessoas que querem ajudar o próximo sem pedir nada em troca. E a Dona Maria com certeza agradece, ela e o esposo dela agradecem todos aqueles que fizeram ajuda através do nosso WhatsApp, através do nosso programa e também aos vizinhos aqui do Solar de Vilhena. Maiele Nunes para o jornalismo da TV Alamanda, a TV do Vilhenense. Bacana, parabéns a todos os colaboradores. Muita gente ligou aqui na TV Alamanda para fazer a sua doação. Muita gente quis doar cimento, tijolo, mão de obra, assim, entre outras coisas. Obrigado a todos. Tá vendo aí o resultado da sua doação, tá ok? Obrigado, parabéns. Que a Dona Maria seja muito feliz no seu novo lar. Vamos continuar no Bronca Livre. Ô, meu diretor, coloca na tela aí. Hoje eu encontrei dois pequenos que fizeram questão de dar um abraço, fazer registrar sua foto. Tá aí o Lucas e o Felipe. Obrigado aí, Lucas. Obrigado, Felipe, pelo carinho, pela audiência. O Lucas, que nós contamos a história dele na sexta-feira aqui na TV Alamanda, ele tá precisando de um cardiopediatra. Nós contamos a história deles. A mãe disse que a prefeitura, infelizmente, até agora, nem em contato entrou. Ninguém entrou em contato de autoridade política nenhuma, mas que ela está feliz com o resultado, que muita gente está vendo que falta o profissional na cidade. Então, obrigado, Lucas, obrigado, Felipe, pelo carinho e principalmente pela audiência. Muito obrigado, viu? Tá certo? Encontrei hoje eles pela manhã aqui no Park Shop Vilhena. Quero mandar um alô para a criançada que veio assistir o filme hoje no cinema. Eu não vou lembrar o nome de todos, porque todo mundo falou o nome, e aí eu lembrar o nome de todas as crianças eu não dou conta, não. Mas quero mandar um alô para todos que vieram no cinema hoje assistir o filme. Eu encontrei eles na hora que eles estavam na entrada do cinema e depois lá no final. Acabei encontrando a meninada. Então, obrigado aí pelo carinho, pela audiência a todos que estavam aqui no cinema hoje pela manhã, tá ok? Vamos fazer o seguinte, vamos para um rápido intervalo comercial e já já nós voltamos com o Bronca Livre. Segunda e terça 10, na Ideal Móveis, todo o estoque da loja em 10 vezes sem juros e sem entrada. Isso mesmo, todo o estoque da loja em 10 vezes sem juros e sem entrada. Celulares, televisores, refrigeradores, lavadoras, cozinhas, guarda-roupas e todo o restante do estoque da loja em 10 vezes sem juros e sem entrada. Aproveite, comprar em 10 vezes sem juros e sem entrada é só nesta segunda e terça na Ideal Móveis. Há 19 anos, o ideal para seu lar.
Com a Inviolável, você tem proteção para você e o seu bolso, com o melhor custo-benefício do mercado. A Inviolável oferece tudo para sua vida ter mais tranquilidade e proteção, sem você ter que pagar mais por isso. Aproveite os planos adequados para cada necessidade, mensalidades acessíveis, facilidade de pagamento e muito mais. Solicite um orçamento e descubra o quanto vale a pena tornar sua vida inviolável. Inviolável Vilhena, 3322-4362. A Interface Net, a sua verdadeira internet banda larga, traz novidades que vai tremer a concorrência. Você que esperou, faça adesão. Venha logo pra Interface. É a melhor internet da cidade. Com valores inacreditáveis. 20 mega por R$ 99,90. 30 mega por R$ 119,90. 50 mega por R$ 169,90. E 120 mega por R$ 199,90. Atenção, cuidado com a automedicação. No caso de internet ruim e oscilando, por favor, procurar uma verdadeira e autêntica banda larga. Interface Net. Fênix Presentes e Variedades, eletroeletrônicos, carregadores, fones, bonés, óculos de sol, maquiagens e revendedor de produtos do Boticário. As novidades e tecnologias que você procura em um só lugar. Fênix Presentes, na Avenida Melvin Jones, em frente à Escola Cristo Rei. Fone 3322-3093. Fênix Presentes e Variedades. Aumentar os resultados e diminuir custos. Tudo com seriedade e credibilidade de quem está há mais de 20 anos cuidando de nossas empresas. Este é o escritório AssessorTech, que investe diariamente em sua equipe de profissionais e em novas tecnologias, para sempre ter a solução ideal para os seus negócios. AssessorTech, assessoria contábil. De segunda a sexta, o que acontece em Vilhena é notícia no Bronca Livre. Aqui tem jornalismo com opinião. Bronca Livre de segunda a sexta, ao meio-dia. Na semana do Dia das Crianças, a aventura aumenta na van. E as surpresas não param. Confira! Triciclo Baby City Marau, de R$ 299,90 por 10 vezes de R$ 19,99. Cozinha portátil Marau, só 10 vezes de R$ 14,99. Todo o setor de brinquedos em 10 vezes sem entrada e sem juros. Dia das Crianças Avan, um universo de diversão. Neste feriado, consulte horário de atendimento em avan.com.br. Nosso sonho era comprar uma fazendinha de leite. Com muito esforço, a gente comprou a terra e trocou a caminhonete velha a troco de 30 vacas. E nisso ficou entra aí, para dar conhecimento e apoio financeiro. Comecei produzindo 100 litros e hoje produzo 1.800 litros. Por dia. O Sicoob, através dessa parceria na assistência técnica, é o divisor de água na minha fazenda. A partir daí, eu comecei a andar com passos largos. Aqui, realmente, eles vestem a camisa do produtor. O Sicoob é como se fosse uma segunda casa pra gente. Para comemorar o Dia das Crianças, o Rondon Cap vai sortear brinquedos de gente grande. Domingo tem duas caminhonetes zero quilômetro. No quarto prêmio, uma S10 cabine dupla. O terceiro prêmio, mais uma S10 cabine dupla. Serão duas e mais 10 mil no Bateu na Trave. Duas TVs de 50 polegadas, mais videogame PlayStation 4. E nos giros da sorte, 20 telefones celulares a 30. Rondon Cap, contribua com Maza Paz e boa sorte. Garanta uma educação muito além do ensino para o seu filho. Educação Adventista, matrículas abertas. Fazendo a matrícula até dia 27 de outubro, ganhe 30% de desconto na primeira mensalidade de 2020. Isso mesmo, eu disse 30% de desconto, mas só até 27 de outubro. E ainda você pode faturar vários brindes. Antecipe-se, garanta a melhor educação do mundo para o seu filho. Educação Adventista, matrículas abertas. Ah, meu povo de Rondônia e região, vocês estão bom? Quem tá falando com o comediante Marcos Grilo, velho, bruto, desgraçado e falado, endividado, tô aqui pra falar um recado pra vocês. Você quer informação de verdade? Então acessa aí, ó, R.O. Notícias, que os homens é bruto de verdade e fala só a verdade. Tchau, obrigado! Jornalismo de credibilidade. E
voltamos com o nosso Bronca Livre. Você que está ligado na TV Alamanda, SBT, pode participar com a gente e interagir no nosso programa Bronca Livre. Tem um sorteio de um lindo quadro da TV Color, que para você ganhar, você vai ter que fazer o seu vídeo. Tem gente escrevendo, ah, vai ficar legal na minha... Não, pega o vídeo, ó. Ô Elton, ó, meu quadro vai ficar legal aqui na parede do quarto, vai ficar legal na parede da cozinha, vai ficar legal na parede da sala. Não sei. Faz o vídeo e manda pra gente no 984004810. Vamos rapidamente começar a ler alguns recados do nosso telespectador, participando e interagindo conosco através do WhatsApp 984004810. Tem gente aqui. Bom dia, Elton. Verdade, precisamos muito de cardiopediatra em Vilhena. Minha filha faz acompanhamento em Porto Velho. Ela já fez 2 cirurgias e 3 cateterismo. Estamos nessa luta desde quando ela fez 1 aninho de idade. O nome dela é Vitória. Tá aí, obrigado. A mãe tá registrando a necessidade. Olá, boa tarde. Sou Elias Desidério. Eu estou assistindo esse programa maravilhoso. Ontem estivemos tocando na missa da Auxiliadora, onde tem a transmissão da TV Alamanda. Gostaria de saber se vocês têm o vídeo ou o link da transmissão. Elias, é só procurar a nossa página no Facebook ou o nosso canal de vídeo lá no YouTube, TV Alamanda Vilhena, tá? TV Alamanda Vilhena, você vai encontrar lá a transmissão da Santa Missa de ontem, tá? Tá? Na Santa Missa. Então, só procurar, tá lá no YouTube. TV Alamanda Vilhena, você procura Santa Missa, o dia da missa de ontem, que você vai encontrar a transmissão lá, tá bom? É só procurar o nosso canal. Bom dia, Elton. É só mandar o vídeo sobre o quadro? É isso mesmo. Mande o vídeo dizendo, esse quadro fica bonito na porta da minha sala aqui, ó. Mostra lá a porta, você já vai estar participando, tá ok? Bom dia, tem sorteio. Tereza tem o sorteio do quadro. Bom dia. Manda um abraço para nós, Jadson Manuel de Vilhena, bairro Jardim Primavera. Obrigado, Jardim. Oi, tio Elton, quero pizza e o quadro combina na cozinha. Tem que fazer o vídeo do quadro combinando lá na cozinha, viu? Bom dia, Elton, quero ganhar esse quadro. A Rafaela mandou um áudio, vamos ouvir. Boa tarde, Elton. Realmente, essa distribuidora de energia, Energisa aí, eu, sinceramente, para mim, é a pior que já teve o estado, porque aqui na minha casa mesmo a energia é bifásica. Domingo, ontem mesmo, estava chegando 70 watts. O que você faz com 70 watts? No mínimo, os seus eletrodomésticos, as coisas são 110. A minha máquina não batia roupa, ligava e desligava toda hora. Já liguei lá para reclamar umas trocentas vezes. E eu não sei o que a gente vai ter que fazer aí para ver se eles melhoram isso, porque a queda de energia aqui, principalmente no setor industrial, é constante. Depois das 6 horas da tarde, a energia não funciona. Você não consegue fazer nada. Eu tenho portão eletrônico, não consigo nem abrir meu portão para entrar nem sair dentro de casa, porque não tem energia suficiente para abrir. Eu já liguei lá, já reclamei, não sei o que a gente pode fazer aí. O que vocês acham aí? Vamos fazer uma mobilização na cidade inteira para eles melhorarem essa energia aí para nós. Obrigada. Tá aí a telespectadora registrando a sua reclamação, que é recorrente de todos, né? Infelizmente, a Energisa, que seria uma empresa privada, iria melhorar a qualidade do serviço, a prestação do serviço, e isso não tem acontecido. Pelo contrário, tem piorado e aumentado ainda mais o número de quedas. E o pior, gente, antigamente ainda você tinha alguém para dar resposta. Hoje você não consegue falar com ninguém, você não sabe de nada. Antes nós tínhamos um responsável, uma pessoa séria, íntegra, que estava na cidade, que é como todos nós conhecemos, o Toninho da Ceron, né? O Toninho, que depois virou Eletrobras. Toninho, que era uma pessoa séria, responsável, atendia, respondia o que estava acontecendo, qual era a previsão. Hoje em dia ninguém sabe de nada, ninguém fala com ninguém, não existe ninguém. Mesma coisa que a empresa não se importar com os consumidores que pagam a conta no final do mês. Porque se não pagar, corta, tem que pagar de qualquer jeito. Além de não cortar, meu amigo, bobeou, o nome está no Serasa. Se a sua segunda conta vence no dia 20, não paga até dia 20, não, porque no dia 21 o nome já está no Serasa. Tá? Então, tem que pagar o mais rápido possível. Elton, minha energia de R$200 veio para R$400. Valor de um aluguel, estamos ferrados.
que a gente tem reclamado desse aumento absurdo das contas, né? É que, na verdade, eu falo pela nossa conta da energia do nosso transmissor, meu amigo. Tem dia que eles leem 33 dias, tem dia que eles leem 29 dias. Aí quando lê 33 dias, vem uma altura lá em cima o valor, né? Aí 29 dá aquela sensação. Tem que dar uma olhada nessa questão de dias de leitura, por isso que tem essas vezes essas diferenças, tá? É, e os eletrônicos nossos ficam assim, ó. Queimado ali, ó. Telespectador registrando que queimou o seu televisor com as oscilações de energia. Mais gente participando conosco aqui. Boa tarde, Elton. Eu sou a Helenice, lá de Colorado do Oeste. Obrigado, Colorado do Oeste, pelo carinho, pela audiência. Bom dia, meu nome é Ana Paula, moro no setor 17. Obrigado, pessoal do setor 17, pelo carinho, pela audiência. Mais gente participando conosco, mandando seu áudio. Daqui a pouquinho, nós vamos então continuar participando, interagindo conosco pelo WhatsApp. Agora quero passar um recado para você do Park Shop Vilhena, onde você encontra tudo que você precisa em um único só lugar. Confira. Nada melhor que na hora das compras contarmos com um ambiente climatizado, estacionamento e flexibilidade de horário. Tudo isso você encontra no Park Shopping Vilhena. Aqui temos o seu presente e o presente de quem você mais gosta. Você encontra todas as opções em um único lugar. Viva uma experiência confortável em suas compras. Park Shopping Vilhena. Tudo o que você precisa. Park Shopping Vilhena, tudo que você precisa em um único só lugar. E olha só que bacana, a Associação Comercial e Industrial de Vilhena vai completar 38 anos e você pode fazer parte desse delicioso costelão que vai acontecer para toda a sua família. O evento vai ser agora no dia 27 de outubro. Os ingressos você pode adquirir direto na Associação Comercial e Industrial pelo preço de R$ 25,00. Vai ser lá no Salão de Eventos da CIV. Quem estiver presente vai concorrer a duas poupanças, meu amigo, no valor de R$ 500,00. Não perca, vai ser uma grande festa, 38 anos da Associação Industrial, Comercial Industrial de Vilhena. Não perca para você que está ligado no nosso programa. Daqui a pouquinho, inclusive, eu vou receber aqui a equipe Magras, que vem para falar novidades para você. Antes, vou passar um recado que o Paulo Portela esteve lá na Fênix Presentes e Variedades, trazendo novidades para você. Confira. Setembro da economia na loja Fênix Presentes e Variedades, que está repleta de novidades. Eu vou mostrar para você agora. Vem com a gente. Ei, meu amigo, como é que está o aparelho celular aí? Tá precisando trocar? Então vem para Fênix Presentes e Variedades, que aqui eu tenho certeza que tem um modelo certo para você. Óculos solares, vários modelos e armações esperando por você aqui na Fênix. E olha só, a partir de R$ 27,00. Eu já escolhi o meu. Vem para cá. E ó, acabaram de chegar novos Juliette, um mais lindo que o outro, e tá aqui esperando por você, que aquele precinho você já sabe, né? E olha só, novidade em bonés, acabaram de chegar lindos bonés que você vai encontrar aqui, ó. Grandes marcas, grandes lançamentos, um mais bonito que o outro, esperando por você, e o preço é pequenininho, você já sabe. Viu só quanta novidade esperando por você? Então não perca tempo, venha já pra cá, Fênix Presentes Variedades, aqui na Avenida... Fênix Presentes e Variedades, você que tá ligado, já dá uma passadinha lá na Fênix, que com certeza você vai encontrar tudo que você precisa. Vou continuando bronca, a galera tá pedindo para eu mostrar o quadro novamente. Joel, pega o quadro aí. Olha só que lindo quadro, artigo de decoração bacana que você encontra lá na TV Color. Nós vamos sortear esse lindo quadro aqui, ó. Aquele que tipo porta-chaves para você também, ó. Porta-chaves, porta, você pode colocar no quarto da criança, pode colocar do lado da porta, da entrada da porta. Você pode, ó, tá pendurando as chaves, é o Santo Anjo Protetor da sua casa. Linda essa peça que você encontra lá na TV Color, tá? E você pode mandar um vídeo dizendo, ó, Elton, fica legal na porta da minha casa, na entrada, vai ficar legal na parede do meu quarto, vai ficar legal na parede da cozinha, não sei. Faz só o vídeo e diz onde vai ficar legal esse quadro, manda pra gente no 984004810, nós vamos sortear ele na sexta-feira pra todos que enviarem pra gente, tá ok? Vamos continuando o nosso programa, agora eu quero passar um recado pra você da Ar Frio Climatização, confira.
Seu ar-condicionado já não está como era antes e precisa de manutenção? Fale com Arfrio Climatização, mão de obra especializada e garantia na prestação de serviço. Manutenção para ar-condicionado de 7 a 12 mil BTUs por apenas R$ 80,00. Ar-condicionado de 18 a 24 mil BTUs somente R$ 130,00. Instalação completa do seu ar-condicionado novo ou seminovo a partir de R$ 160,00. Arfrio Climatização, instalação, manutenção, limpeza e reparação técnica. Ligue e agende já uma visita 98473-5090. Obrigado para você, atenção, dia 12 de outubro agora é dia da padroeira do Brasil e também da comunidade Nossa Senhora Aparecida, e a comunidade estará em festa comemorando essa data, vai ter churrasco para você retirar o churrasco, tá ok? Então você vai comprar o churrasco por apenas R$ 30, mas o churrasco é para você retirar. Você vai fazer o seguinte, você tem a sua motocicleta, você tem a sua moto, você tem a sua bicicleta, não perca para fazer parte dessa festa. A partir das 7 horas da manhã começa a concentração ali no pátio do posto catarinense dos ciclistas e motociclistas. Vai ser colado um adesivo com o número da sua moto, você vai concorrer a vários brindes. E lá no final, que vai ser na comunidade Nossa Senhora Aparecida, vai ter a Santa Missa às 9 horas e o sorteio de vários brindes para os motociclistas, tá? A festa, então, é nesse dia 12 na comunidade Nossa Senhora Aparecida. Vai ter churrasco para você retirar, vai ter, então, a bênção da sua moto e da sua bicicleta. Mas a concentração do desfile vai ser a partir das 7 horas da manhã, ali no posto catarinense. Não perca essa festa, viu? Dia 12 de outubro, agora. Eu vou para um rápido intervalo comercial e já já eu volto com o Bronca Livre. Hoje, segunda-feira, é dia G na RD Farma. E você já sabe, é desconto em cima de desconto. Todos os medicamentos genéricos com preços imbatíveis. Na compra de 3 unidades, a quarta caixa sai por apenas 1 centavo. Hoje, segunda-feira, dia 7, é dia G na RD Farma. Uma super pizza Domênico não é simplesmente uma pizza. Ela é feita com ingredientes nobres. Uma deliciosa massa sob medida, fina e crocante, e com a borda recheada, que impressiona só de olhar. Tenha o prazer de comer uma pizza na Pizzaria Domênico, ou peça pelo telefone 3322-7325, ou pelo nosso aplicativo Pizzaria Domênico, a melhor pizzaria da cidade. Secom Alianças do Park Shop Vilhena oferece acessórios de primeira linha. Ouro, prata e folheados com garantia de 1 ano. Trabalhamos com fabricação própria de alianças e joias de acordo com a sua escolha. Você encontra também óculos, relógios e muitas opções para presentear aquela pessoa especial. Secom Alianças faz tudo com amor e carinho. No Park Shop Vilhena, 98448-8663. Marcas conceituadas da moda casual e radical. Uma nova loja cheia de novidades. The Art. Agora no Parque Shopping Vilhena. Revendedor exclusivo New Era, DC Shoes, Vans e Trackshart. Em Rondônia. Artigos de esportes radicais e americanos. Bonés, tênis, acessórios, patins e skate. Venha conhecer as principais marcas do mundo dos esportes e moda casual. E aproveite descontos exclusivos. The Art. Grandes marcas para estilos marcantes. Em novo endereço, no subsolo do Parque Shopping Vilhena. Antes da magra, eu era uma pessoa mais triste, né? Eu não tinha motivação. Aqui dentro, eu me sinto assim como se estivesse em casa, né? Depois que eu perdi 14 quilos, hoje eu sou outra pessoa, sou uma pessoa mais feliz. E em casa, o esposo e o filho, nossa, adoraram o resultado. Graças a magras, né? Muito bom mesmo o resultado. Estou me amando, né? Outra mulher, outra vida. Os provedores falam, são os melhores, os mais velozes, mas vamos ver o que a Uni está fazendo por você. A Uninet investe em alta tecnologia, investe em mão de obra qualificada, investe nos melhores equipamentos, investe em fibra ótica cobrindo praticamente 100% de Vilhena. E é por isso que eu afirmo, a Uninet é a mais preparada para levar o melhor até você. Vem ser Uninet você também. Vem! Já
Chegou a poupança premiada Sicoob 2019. Agora, são mais de 4 milhões de reais em prêmios. A cada depósito de R$200, você concorre a prêmios de até 200 mil reais em dinheiro, além de carros, motos e kits casa nova. Quanto mais depositar, mais chances você tem de nadar de braçada nesses prêmios incríveis. Participe! Sicoob, faça parte! Alô, Vilhena! Aquele presentão que você procura pro seu filhão tá aqui nas lojas Daniela. E você ainda pode ganhar um lindo PlayStation 4. Toda loja com super desconto à vista. Ou 10% parcelado nos cartões. E no crediário Pula Pula, comprando em 7 vezes, você começa a pagar só em dezembro. E em 5 vezes, só no ano que vem. E nesta quarta-feira tem promoção de calçados. São mais de 1000 pares com preços de R$ 9,90 a R$ 99,90 à vista ou parcelado. Lojas Daniela, faz por você o que ninguém faz. Você pensou que a Gazin faz melhor? Nada de entrada, nada de juros, 12 vezes no carnê. Compre agora Duplex Consul 340 litros, Frosuri, 12 de 179,90. Lavadora Consul 12 quilos, 12 de 139,90. Fogão Comeso de vidro, 12 de 89,90. Lavadora 15 quilos, 12 de 39,90. Centrífuga Miller, 12 de 29,90. Geladeiras, lavadoras e fogões em 12 vezes sem entrada e sem juros é na Gazin, a melhor do varejo no Brasil. Hoje, segunda-feira, é dia G na RD Farma. E você já sabe, é desconto em cima de desconto. Todos os medicamentos genéricos com preços imbatíveis. Na compra de 3 unidades, a quarta caixa sai por apenas 1 centavo. Hoje, segunda-feira, dia 7, é dia G na RD Farma. Um beijo pra todos os telespectadores do SBT, especialmente pra galera de Vilhena, que tá me recebendo com muito carinho, muito amor. Quando for beijar alguém, você... Voltamos com o nosso programa Bronca Livre. Você que está ligado na TV Alamanda já sabe, pode participar com a gente no WhatsApp 98400-4810. E hoje eu estou recebendo aqui para falar de coisa boa, falar de emagrecimento saudável, de transformação. Estou recebendo a equipe Magras, a Jéssica, nutricionista, e a André, que está aqui. Boa tarde, Andréia. Boa tarde a todos. Boa tarde, Jéssica. Eu fiquei sabendo que vocês estão com uma ação aqui no Park Shopping Vilhena. Como é que está funcionando, Andréia? Isso mesmo, nós estamos com uma ação aqui para... Como que é, Jéssica? Para a gente poder conscientizar população. Isso, de conscientização. Para realmente conscientizar a população do seu estado de saúde, né? Relacionado a sobrepeso e obesidade. Então, a gente está aferindo pressão... Só precisa subir um pouquinho mais o microfone. A glicemia... para que todos possam conhecer aí como que está o índice de açúcar no sangue, fazendo a bioimpedância, né, gratuitamente, para que todos conheçam composição corporal, percentual de gordura, de massa muscular. Então é isso, para que realmente as pessoas possam entender a importância, né, da prevenção, do combate à obesidade e os riscos, né, que ela traz para a saúde. Então, vocês vão estar de que horas a que horas? Como é que vai funcionar, Andréia? Então, nós estamos aqui no Park Shopping das 11 horas da manhã até as 19 horas hoje. E nós, na verdade, eu me atrapalhei aqui porque é uma programação semanal. Então, nós vamos fazer várias programações durante a semana, buscando mobilizar, né, contra essa doença que tem feito... com que várias pessoas fiquem doentes mesmo, que é a obesidade, né? Por falar em obesidade, né, André, as pessoas pouco têm consciência, né? Muita gente fala, eu escuto muito assim, mas ele é gordinho, mas tá feliz. Sim, é importante, com certeza, o estado mental das pessoas, mas você cuidar do seu corpo. Esses dias eu escutei alguém me dizer o seguinte, você já foi no enterro de idoso gordo? Me fizeram essa pergunta esses dias. E aí eu parei para refletir. Eu, de fato, nunca vi um idoso de 80... O idoso que eu falo não é idoso considerado agora 60. 60 anos já é idoso, mas na nossa época agora, 60 anos ainda está na flor da idade. Muito jovem. Idoso que eu falo acima dos 75 anos para cima, gordo. Aí me fizeram essa pergunta, você já foi, Elton? Aí eu fiquei parado, pensei... Não tem, né, Andréia? Na verdade, as pessoas, os mais antigos eram mais conscientes de que a obesidade é uma
algo ruim, né? Então, eles não se alimentam muito de enlatados, de... estilo de vida, né? É diferente. Mudou muito também. Então, isso tudo impacta, né? Na forma do envelhecimento. Como nós vamos todos envelhecer, né? Que todos envelheceremos é algo, é um fato. Mas de que Deus maneira? Quiser, eu quero envelhecer, né? Todos queremos. Mas o fato é de como eu quero envelhecer, né? Como eu quero chegar lá, né? E aí, geralmente, quem é obeso não vai conseguir chegar nos 75, 80 anos, porque vai ter problemas respiratórios, vai ter problema cardíaco, vai ter problema de circulação, pode ter uma trombose, pode ter N situações que são desencadeadas, principalmente pela obesidade. É igual diabetes, né? Não sei quem me falou esse dia, não, quem tem diabetes não tem cura. Mas você pode ter uma vida normal, normal, basta saber se cuidar e cuidar da diabetes, exatamente, né? Exatamente. Uhum. Isso mesmo, não é algo que você vai te privar, né? Uhum. Você pode ter uma qualidade de vida sendo diabético, mesmo porque tem pessoas que já nascem com a diabetes, né? Então, é algo que você pode cuidar. Qual que é o corpo que você quer morar, né? Sentir dores diárias, eu sinto dor nas minhas pernas, dor nas minhas costas, diariamente? Ou não, eu quero poder brincar com os meus filhos, com os meus netos, né? Fazer uma atividade física, viver bem. Então, é isso que a gente está querendo plantar, essa sementinha que a gente quer plantar durante essa semana. Então, são várias atividades, né, Jéssica? Para que você possa festejar com a gente e possa se conscientizar aí dessa doença que é a obesidade. Isso mesmo. Aproveita que a Jéssica, a nutricionista, está aqui. Jéssica, quem é que está acompanhando o programa agora? Qual é o maior vilão que a galera já pode começar a reduzir da alimentação no processo da obesidade? Com certeza, frituras, alimentos açucarados, ultraprocessados, né? E é claro, reduzir o sedentarismo, né? Porque a alimentação é a base, mas a gente não pode deixar de falar sobre a movimentação do corpo. Ela também é fundamental, anda ali juntinho com a alimentação. E por falar em alimentação e readequação alimentar, eu vi a dieta da lua, eu vi a dieta do suco detox, eu vi a dieta não sei do que, o jejum intermitente, e de repente na segunda-feira eu comecei, e aí eu faço, porque a gente tem disso, né? Hoje é Toda segunda-feira, hoje é o dia, né? Tem que fazer tudo isso ou eu posso emagrecer comendo, literalmente? O ideal é emagrecer comendo, porque se eu emagreço sem comer, eu rapidamente vou sentir desespero e querer comer e comer errado. Então, o correto é emagrecer comendo, de maneira saudável, né? Promovendo um hábito de vida que seja permanente, que não vai ser provisório, momentâneo e que rapidamente eu vou abandoná-lo, né? E claro que uma alimentação saudável, ela é personalizada, ela tem que coincidir com o seu estilo de vida, com o que é mais prático, com as suas preferências alimentares e até a sua cultura alimentar, né? Então, tudo isso está envolvido num programa adequado de alimentação saudável e, de preferência, acompanhado com um profissional qualificado. Jéssica, eu vou aproveitar o seguinte, porque, na verdade, todo mundo me pergunta, né? Porque eu eliminei 22 quilos, todo mundo me pergunta, fala assim, mas eu vou lá na Magras, fala de duas coisas que eu mais ouço da questão do programa de adequação alimentar. O arroz e a pipoca. Por que que tem que, teoricamente, quando entra nesse processo de desintoxicação, cortar o arroz e a pipoca? Bom, são dois queridinhos mesmo, né? Mas assim, na verdade, são alimentos que quando o percentual de gordura da pessoa está elevado, né? Eles promovem estímulo de reserva de gordura. Não é que você nunca mais vai poder comer arroz, nunca mais vai poder apreciar uma gostosa pipoca, né? Mas, na verdade, a gente só adia um pouquinho o consumo desses alimentos até que o seu percentual de gordura volte a estar adequado. Nesse momento, esses alimentos não vão causar esse estímulo de reserva de gordura, né? Então, na verdade, é só uma transição mesmo e um momento para também aprender a apreciar outros alimentos, né?
Então tá aí, Andréia, essa ação acontece aqui no shopping então, das 11 às 19. Isso Quem mesmo. Quiser ter outras informações, pode ir até a equipe Magras, pode, né? Pode ir até a equipe Magras. Nós estamos também fazendo algumas inscrições, porque nós vamos ter aula de zumba, aula de yoga, um workshop de alimentação saudável lá no Manjericão. E durante a sexta-feira, nós estaremos o dia todo com um coffee break, né? Um café da... Na verdade, não é nem da tarde, é um café do dia, né? Porque vai ser o dia todo, o café o dia todo. E com várias atividades também lá na clínica. Então, se vocês quiserem participar com a gente, dá para vocês irem lá. É gratuito, tá, gente? E quem comparecer na clínica, na sexta-feira, vai ter um presente. Vai concorrer a um tratamento de 18 semanas lá na Magras. Gente, esse tratamento de 18 semanas é... geralmente, para quando você está de fato acima do peso, porque eu acho que é o tratamento mais longo, né? É o mais longo. É o mais longo. Então é aquele que você sonha, sabe? Aquele que emagrecimento, você quer estar pensando assim, 15 quilos, 17 quilos, 20 quilos. Nós já tivemos 35 quilos, Elton. É, com 18 semanas. 35 resultado 15. De 35 quilos em 18 semanas. Exatamente. Então é esse tratamento que você vai concorrer. Faça já a sua visita, é só ir lá tomar um café saudável e ainda ter, talvez, concorrer, ganhar a essa premiação de 18 semanas. Amanhã nós estaremos lá no espaço da Cate Machado, a partir das 18h30. Então, se você quiser participar lá com a gente, de uma deliciosa zumba com a professora Cate, só ir lá fazer a inscrição com a gente na Magras ou aqui no Park Shop. Tá certo. Obrigado, Jéssica. Obrigado, tchau, André. Agradeço, equipe tchau. Magras pra você, meu amigo. Emagrecimento saudável. Você com certeza encontra com a equipe Magras. Agora eu vou trazer um recado pra você lá da Secom Alianças. A Secom Alianças aqui no Park Shop Vilhena. Confira. Aqui na Secom Alianças você encontra acessórios de primeira linha em uma boa negociação. Isso você já sabe. O que eu vim te contar mesmo é que neste mês muitos acessórios estão na promoção. Olha os folheados, pulseiras, os colares, os anéis com 20% de desconto. Olha, gente, ótima opção para você presentear. Os relógios masculinos, femininos também com 20% de desconto. E as queridinhas, as pulseiras berloqueiras à vista, custando só R$200 ou em duas vezes no cartão R$250. E vem com um pingente, viu? Tem folheado e também prata. Tenho que te lembrar que aqui você encontra também as alianças no ouro e prata. Secom Alianças, que fica aqui no Park Shop Vilhena. Vem correndo aproveitar, vem! Com alianças aqui no Park Shop Vilhena. Eu quero aproveitar o recado agora e dizer o seguinte: você já acessou www.ronoticias.com.br? Se não, confira. É conteúdo de qualidade feito por uma equipe completa e preparada para trazer as últimas notícias e pensar na melhor solução para a sua marca. Agora é informação e sua marca com mais contexto, mais dados, mais tecnologia, mais resultados. Sejam todos bem-vindos ao portal RO Notícias. www.ronoticias.com.br. Jornalismo de credibilidade. Jornalismo de credibilidade você encontra no RO Notícias. Agora vamos trazer mais um recado para você. A RD Farma tem novidade para você, porque hoje é dia de comprar genérico com preços extremamente acessíveis. Confira o recado. Hoje, segunda-feira, é dia G na RD Farma. E você já sabe, é desconto em cima de desconto. Todos os medicamentos genéricos com preços imbatíveis. Na compra de 3 unidades, a quarta caixa sai por apenas um centavo. Hoje, segunda-feira, dia 7, é dia G na RD Farma. Hoje é dia G, você não pode perder a RD Farma. Adquira já seus medicamentos genéricos na RD Farma. Vamos ter aqui, tem um áudio, vamos ouvir o áudio do nosso telespectador participando com a gente através do WhatsApp. Elton, boa tarde, bom dia, eu sou a Vera. Eu fui lá no postinho sexta-feira e não tinha aparelho para aplicar a injeção nas crianças, para dar vacina, não tinha o aparelho para aplicar a vacina, não tinha.
no posto 19 aqui. No posto 19. Oi, Elton, sou a Vera, quero ganhar um quadro também, tá? Ô Vera, qual aparelho que é? A seringa com agulha, será? Não sei de aparelho, se puder nos auxiliar. Boa tarde, sou o Hernandes, do bairro Jardim América. Obrigado, Hernandes, pelo carinho, pela audiência. E olha só que bacana, você que está acompanhando o nosso Bronca, confira como foi o sorteio nesse domingo do Rondon Cap, que fez mais sortudos, confira. Rondon Cap! 56 agora para você marcar e ganhar. E ganhou! Uma só pessoa saiu o primeiro sortudo nessa edição 374, neste 6 de outubro de 2019. Vamos conferir? Pertence ao... É Dinei, é isso, William? Dilmar, Dilmar Lopes dos Reis, é de Ji-Paraná, Ji-Paraná, parabéns para Dilmar, número 36, bola 3636, ganhou, tá aqui o primeiro ganhador de hoje, o segundo ganhador, na verdade, o primeiro ganhador dos automóveis, é o Mutti, é isso? Helmut Fleischer. Isso é um nome muito chique, é lá de Cacoal, rapaz. Eu vou te contar um negócio. Helmut Fleischer, de Cacoal. 35, marcando 35. E ganhou! Saiu o nosso Fiat Mobi. 33 mil. É muita sorte levar um carro zero, levar uma grana boa demais como essa. 33 mil, gente. Pertence ao Célio Cavalcante, de Porto Velho, lá do bairro Aponiê. Número 24. 2424, ganhou! O quarto e principal prêmio do Rondon Cap nesse domingo. Vamos descobrir aqui quem ganhou, qual foi a cidade, para onde vai o prêmio. Pode colocar na telinha pra gente, por favor. Vamos lá. É Lorivaldo Adelino da Luz, de Ji-Paraná, ganhando no Rondon Cap. Rondon Cap, sele já o seu Rondon Cap. Acredite, a sorte pode bater a sua porta. Basta você selar o seu Rondon Cap. Eu quero mandar um alô para a dona Ana Cristina. Dona Ana, obrigado pelo carinho, pela audiência. Eu encontrei ela aqui na Praça de Alimentação do Parque Shopping Vilhena na semana passada. Ela disse que sempre acompanha o Bronca. Obrigado, dona Ana. Um beijo para a senhora, com muito carinho, muito amor para a senhora e para toda a sua família, tá bom? Vamos continuando o nosso programa. Agora eu quero passar um recado para você. Eu quero falar da loja Gazin. Sempre tem preço baixo e promoção para você. Confira. Nada de entrada, nada de juros. Na Gazin, em 12 vezes de R$ 89,90 cada, tem cama box casal com molas ensacadas, sofá 3 e 2 lugares ou roupeiros de luxo. Só R$ 89,90 mensais cada no carnê. Compre agora cozinha Rembris ou Itatiaia Amanda. Só 12 vezes de R$ 69,90 cada. Móveis, colchões e sofás em 12 vezes sem entrada e sem juros é na Gazin, a melhor do varejo no Brasil. Gazinha eleita a melhor do varejo, com certeza, porque tem sempre o melhor preço para você. Quero mandar um alô especial para o pessoal do Sítio Colúmbia, que sempre estão ligados no nosso Bronca. Obrigado vocês aí do Sítio Colúmbia pelo carinho, pela audiência. É um prazer ter a sua companhia. Vamos trazer a informação. Parece-me que depois de algum tempo foi, então, consertado e está operando bem no mês do Outubro Rosa o mamógrafo aqui na cidade de Vilhena. Confira. Outubro começou e a campanha do mês tem a cor rosa, pois a causa é a prevenção ao câncer de mama. E para fortalecer essa ação, o mamógrafo de Vilhena, que estava sem funcionar há aproximadamente 8 meses, foi consertado. Sims, ela disponibiliza um representante da marca para fazer esse tipo de trabalho aqui, né? E entre processo licitatório e agendamento com a empresa, a gente teve esse problema de ficar sem. Mas nesse período, igual eu falei, nós fizemos através de ultrassom e encaminhamentos também, quando necessário. Tivemos a sorte de conseguir botar ela para funcionar bem no período do Outubro Rosa, né? Certo? Vamos fazer em torno de 15 atendimentos diários, né? Até zerar essa fila, né? Porque Vilhena, em torno de 4 a 5 atendimentos dia, a gente consegue atender a população tranquilamente. A mamografia é de suma importância, principalmente para mulheres acima de 40 anos de idade. Mas se você tem qualquer outra idade, faça o autotoque em sua casa e se notar algo de diferente, procure um médico. Ela fazendo ela mesma o autoexame,
ela já pode detectar algum caroço e ir procurar o médico da sua rede básica mais próximo para solicitar os exames necessários para fazer. Acima de 40, a mamografia ou a ultrassom também, que faz os diagnósticos de detectar algum caroço nos seios. Para conseguir esse exame, procure um médico que ele te fará um encaminhamento até o centro de regulação para a conclusão do exame. Atualmente, 400 pessoas estão na fila. A expectativa é que em 2 meses a fila zere e siga normalmente. Vamos continuar acompanhando o caso. Esperamos que além do exame seja feito também o mais rápido possível o laudo. Porque nossa, em outras épocas, faz o exame agora em outubro e o laudo sai daqui 1 ano. Então não, que o laudo também saia o mais rápido possível, além do exame sendo executado, o laudo seja também o mais rápido possível para atender essa demanda e as mulheres aqui na cidade de Vilhena. Gente, olha só que bacana, atenção, chegou a hora, papai e mamãe, as matrículas já estão abertas para a melhor educação do Brasil, que é a educação adventista. As matrículas estão abertas e com descontos especiais, somente até o dia 27 de outubro agora. Isso mesmo, você vai fazer com preços e condições só até dia 27 de outubro agora. Quem fizer a matrícula do seu filho na educação adventista vai ter 30% de desconto na primeira mensalidade de 2020. Confira o recado da Escola Adventista. Garanta uma educação muito além do ensino para o seu filho. Educação Adventista, matrículas abertas. Fazendo a matrícula até dia 27 de outubro, ganhe 30% de desconto na primeira mensalidade de 2020. Isso mesmo, eu disse 30% de desconto, mas só até 27 de outubro. E ainda você pode faturar vários brindes. Antecipe-se, garanta a melhor educação do mundo para o seu filho. Educação Adventista, matrículas abertas. Olha, além de muitos brindes que vai estar concorrendo, você pode investir em seus filhos garantindo a melhor educação. E foi comprovado, viu gente? A educação adventista tem se destacado e muito em todos os quesitos. Você pode então ganhar vários prêmios. Não arrisque, procure uma escola adventista mais próxima de você e faça já a matrícula do seu filho. Aqui em Vilhena você encontra a escola adventista ali no bairro Bodanese. E o telefone é o 3322-7976. Escola Adventista, escola de referência para você que acompanha o Bronca Livre, tá ok? Vamos continuar o nosso programa. Eu quero agradecer a todos os nossos telespectadores, porque olha só que bacana. O Instituto Ângulo de Pesquisa, que entregou mais de 1.900 formulários aqui na cidade de Vilhena, fechou a sua pesquisa na Avenida Melvin Jones, na Avenida Paraná, na Avenida Sabino e na Avenida Major Amarante. Foi feita a pesquisa, qual é a TV local que você mais assiste em Vilhena? E olha só que bacana, nós fomos lembrados por 55% da população pesquisada. Mais de 1.900 questionários foram respondidos, principalmente nessas avenidas. Eu quero agradecer a você, telespectador, que nos deu 55% de audiência na cidade de Vilhena, sendo a TV local mais lembrada, a marca TV Alamanda. Muito obrigado! E olha só o que não poderia ser diferente, o programa de maior audiência lembrado na cidade de Vilhena, tá aí o programa Bronca Livre. O programa tem 45% de menção desses 1.900 questionários respondidos, seguidos pelo outro programa que pertence à nossa emissora, que é o Alamanda Revista. Então aí, ó, 45% assiste o Bronca Livre, 18% assiste o Alamanda Revista. Obrigado a você, telespectador, por lembrar da nossa marca, as duas marcas. Alamanda Revista, Bronca Livre e TV Alamanda. Você que é nosso telespectador responsável maior por esse índice de audiência. Muito obrigado a todos aí que responderam a pesquisa, participaram, mostrando principalmente o carinho com a TV Alamanda, com o SBT. Gente, eu quero agradecer o carinho e a audiência de todos, dizer que eu vou ficando por aqui e nós voltamos, se Deus quiser e Deus assim permitir, na próxima terça-feira, amanhã, a partir do meio-dia. Quero agradecer a todos que estiveram presentes na Igreja Nações, no último sábado, com o cantor Leandro Borges. Eu tive o prazer de conhecer ele, linda a música dele,
uma pessoa excelente, um ser enviado com certeza por Deus, cantou lindamente lá na igreja e nós vamos estar mostrando depois, inclusive os vídeos, para você conferir de como foi esse louvor do Leandro Borges e também a Igreja Nações aqui na cidade de Vilhena. Borges, abençoando a todos vocês, a gente vai encerrando o Bronca Livre e se encontrando, se Deus quiser, amanhã a partir do meio-dia. Tchau, tchau. Uma bênção maior do que a que eu desejava. Eu sou prova disso. Na juventude vi Deus realizando meus sonhos de infância.